Rafael Casagrande, organizador do Curitiba Motor Show, é isso? Tudo isso bem? Isso mesmo, Crispim. Agradecemos a oportunidade de estar trazendo a vocês um pouquinho das informações do nosso mundo da velocidade. Tá bom, daqui a pouquinho imagens, inclusive, Maurício Neves, piloto e apresentador do evento. Tudo bem? Tudo bem, Crispim, boa tarde. É, piloto de rally, uma parceria com o Rafael aqui, já se conhece há um tempão, né? É. E vamos estar participando do evento junto com eles aí, mostrando um pouco do nosso projeto XRC, um carro novo, um carro show acima de tudo. Pois é, parece que vai ter uma prova aí noturna no Autódromo Internacional de Curitiba, é isso? É, nós vamos fazer, Crespinha, na verdade é o Super Night Run. É a primeira vez aqui em Curitiba? É, uma prova noturna de corrida rústica, né? Corrida a pé, né, que a gente chama, né? É, já teve uma edição anterior, ano passado, não do Super Night Run, uma outra corrida que aconteceu, mas nesse formato envolvendo carros decorando a pista, toda uma ambientação entre carros e participantes de prova, é a primeira vez. E qual o trajeto aí, a pé? 5 e 10 quilômetros. Beleza, hein? É. O Rafael, fala um pouquinho então deste evento. Aliás, será realizada também uma feira, né, no segmento automotivo lá no Autódromo Internacional de Cascavel. Para quem gosta, grande evento, hein? Isso. Nos dias 11 e 12 de agosto, né, final de semana aí do Dia dos Pais, que a gente vai estar focando muito nessa opção de lazer aí para o público. Curitiba Motor Show vem com essa proposta de reunir no Autódromo Internacional de Curitiba diversas atrações simultaneamente. Então, a nossa proposta é de transformar o autódromo no maior parque de diversões a motor do Brasil. E quem pode participar dessa prova? Veja bem, inúmeras atrações acontecem. Então, na verdade, na programação de pista, a única atividade que a gente tem aberta ao público é o Super Night Run, que é a corrida rústica à noite. As outras atrações acontecem sempre com pilotos e com pessoas que já têm uma certa afinidade né, com a sua atividade então, na pista do autódromo. Qual o critério, então, para então, se inscrever? Vamos supor, no sábado da manhã, na programação, tem 9 da manhã, tem o Track Day, que envolve 30 carros de rua, mas são carros de rua preparados para a pista. Então, são carros convidados pelo pessoal da Racing Art. O Maurício Neves, que vai estar com o seu projeto apresentando na pista também durante a programação do sábado e no domingo, já envolve uma questão dele. Então, assim, desafio 201, proprietários de veículos Hot Rods no domingo vão estar arrancando lá, mostrando seus carros. Então, assim, não é um evento aberto ao público nessas condições de participação na pista. Claro, claro. Tá certo que o público vai ter a oportunidade, às vezes, de estar acompanhando aqui o Maurício Neves dando uma volta rápida no autódromo e outros pilotos que vão estar lá participando. Mas vai ser uma grande festa e diversas atrações simultaneamente, prometendo levar o público aí ao delírio. Ô Maurício, fala um pouquinho da prova, então. Então, a ideia é junto com o evento, o Curitiba Motor Show, trazer uma modalidade que até então só é praticada nas estradas de terra. Vocês estão vendo as imagens ali, que é o rally de velocidade. A gente tem uma proposta de trazer isso para dentro de um circuito fechado, pequeno, com saltos, com obstáculos, uma coisa muito radical. Nesse final de semana vai... Obstáculos na pista. Obstáculos na pista, né? Com saltos. Isso é um projeto que a gente está começando a trabalhar em cima. Nesse evento do dia 12, nós vamos dar um aperitivo. Vamos fazer uma demonstração com dois carros. Inclusive, eles vão escolher pessoas que estejam assistindo o evento para andar com a gente. Mas é uma modalidade que a gente quer mostrar. Nesse final de semana, até por acaso, acontece uma referência mundial da modalidade, que é o X Games, que acontece em Los Angeles, com a participação de Travis Pastrana, Ken Block, os grandes nomes aí de motociclismo, pessoal de skate, de bicicleta, aderiram a essa modalidade com os carros. A gente vai estar mostrando um pouquinho aí no evento do Rafa. Então, me diga uma coisa... Quais os destaques, assim, os grandes pilotos que vão participar da... No Curitiba Motor Show, nós vamos, dentro das atrações, vamos supor, no Encontro Internacional de Hot Rods, nós vamos ter presença de carros dos principais Hot Rods e Muscle Cars do Brasil. Uma das grandes, também, das atrações que vai acontecer no sábado e domingo, nós vamos ter a tentativa de quebra de recorde mundial de zerinhos, que é o piloto Zé Loquinho, um piloto local. Ele vai fazer a tentativa de quebra com 261 zerinhos consecutivos. Além dessa tentativa do recorde, dos zerinhos de 261, ele tem um outro recorde que é dando 10 zerinhos
com ele em cima do carro, em pé em cima do carro. Maluco. Aí já é coisa maluco, de maluco. Depois chamou eu de maluco andando ali. Então, assim, são homologações que a gente fez junto ao Guinness Book e abriu essa categoria e está vindo até a perspectiva de contar com a presença de juízes aí até para uma formalização de recorde. E esse, um evento como esse é inédito aqui, né? É inédito, eu nunca teve. Ouvi falar. Por isso que é o formato dele do maior parque de diversões a motor do Brasil. Então, são inúmeras atividades tomando o Autódromo Internacional de Curitiba em todos os seus espaços. Então, a nossa perspectiva de ter no evento cerca de 500 veículos. Então, confirmando então, o dia, o horário, né, o local do Curitiba Motor Show, este evento sensacional que será realizado aqui em Curitiba. Os dias 11 e 12 de agosto, estamos aguardando todo aí, ó, público de Curitiba para vir prestigiar o Curitiba Motor Show, que vem com a proposta de ser o maior parque de diversões a motor do Brasil. Estamos vendo aí algumas imagens aí do nosso piloto Maurício Neves, piloto da casa, que vai estar dando uma demonstração lá. E aí inúmeras atrações, né, sobre rodas. Então vai ser um grande espetáculo, com certeza muita emoção lá durante o final de semana. Ô Maurício, ingressos. Serão colocados à venda? Como é que é? Ingressos a gente já tem disponível no site da Alô Ingressos. Ah, é? Quem quiser comprar sem sair de casa, aloingressos.com.br. Inclusive, a gente tem um lote promocional de ingressos a R$10, ingresso masculino, e ingresso feminino a R$5. Eu sou o cara que vai fazer alguém pedir a mãe. E tá lançado um desafio aqui. O Curitiba sendo campeão na Copa do Brasil, eu vou correr lá. Mas tem que ser de 10 quilômetros aquela. Eu vou correr. Aí já tá exagerando, mas eu vou levar a Rima junto comigo. Tem que andar 10. Eu vou levar a Rima junto comigo. Vamos lá. Então vamos lá. E eu vou fazer assim. Seja mais claro aí nisso aí. Não. Se ele pedir a mãe, o que que rola? Não, é isso. Durante o evento nós vamos estar mostrando um pouquinho dos carros de rally, um pouco do que a gente está preparando para um futuro próximo aí. E a gente vai convidar, ou sortear, não sei como é que vai ser, algumas pessoas que estiverem assistindo na arquibancada a andarem do lado de um carro de rally, uma máquina de 300 cavalos, um carro muito rápido, e as pessoas vão poder sentir um pouquinho do que é. Muito rápido. Nesse momento, tanto. Que velocidade. Crispim gosta de adrenalina, hein? A velocidade máxima não é muito alta, 210 km por hora. Ah, então é pouca coisa. Mas ele é muito rápido para chegar nos 210 km. Meu Deus. E nesse momento alguns pedem a mãe, outros pedem para parar, enfim. Cara, eu já aí fui tu na nunca escuta. Eu fiz uma volta de carona. Cara, quando o carro parou, meu... E para disfarçar que estava tudo bem. Puta, o joelho batia a palminha assim, ó. Mas é pior, né? Segurar assim, porra. Aqui é muito pior, Crispim, porque é na estoque... Na pista, no asfalto normal, um carro de pista, ele é pouco previsível. Nesses carros assim, nesse tipo de evento que a gente quer montar, o cara tem sempre a certeza que o piloto não vai fazer a curva. Exatamente, parece que o cara não vai vencer. Você vê as zebras assim, passando e... É isso. Aí fecha o olho, né? É isso aí. Crispim, o público de casa quiser mais informações das atrações, curitibamotorshow.com.br. E vão ter desde bandas de rock, DJ, salto de paraquedas, salto de acrobacias de moto, recorde mundial de zerinhos, a apresentação dos carros da pista, empresas expositores também participando, né? Nós estamos com 60 empresas participando, mostrando o que é de acessórios. Então, é uma grande festa.